eu descobri, ó. Você sabe o que Soco Torashi faz quando ele sobe assim com aquele negócio lá que faz o efeito Chaves? Então, olha, eu descobri aquele som, ó. Pera aí. Viu, gente? Aquele som veio de Super Mario World. Veio de Super Mario World. Vocês sabiam disso? Gente, todo mundo usa aquele som e nunca descobri. Mas agora eu descobri aquele som. E ainda mais, gente, Dia das Crianças tá chegando. Então, gente, se prepare, pois hoje é o dia do cabelo maluco. Então, tchau!